Se bater no meu amigo, vai ter que bater em mim também. Calma, calma. Pelo amor de Deus, obrigado, hein? Esse delinquente já tinha sido avisado pra dar o fora. Fim de jogo pra você. Comprou na promoção, né? Comprei. Foi. Você comprou na promoção. Uau. Eu... Um filho que nem precisa de você, que só te atura porque você é mãe dele. Parece que tem um crush, não parece? Você nunca mais falar isso pra mim. Você tá ouvindo, Martina? Nunca mais! Meu Deus, Jandira, você não devia ter feito isso com a tua filha. Porque eu tenho muito amor pra dar. Tira as mãos de cima dela, safado! Seu safado, você nunca mais me beija! Sem vergonha! Chega! Chega! Acabou! Eu confio na covardia? Agora você vai levar uma corridinha. Peraí. Mia! Fala! O que você tá fazendo aqui, Oswaldo? Tá fazendo aqui? Tu não precisava ter feito isso! Que é isso? O que tá acontecendo aqui, Neda? Que homem é esse? Pela isso! Que é isso? Que é isso? É assalto! Sai! Fica louco! Que é isso? Tá louca? Deu um soco na cara do teu pai! Ah, é? Porque você é... Pra mim. Só pra mim. Você é um canalha! A gente conheceu, ela tava roubando uma mala de dólares, golpista, irresponsável, mas é a mãe da minha filha. Que isso, Flávia? Que isso? Calma, gente. Você não tem filha? Calma, Flávia, por favor. Não é você! Se eu não gostasse, eu não tava te querendo. Se você gostasse, ia me respeitar. Eu mandei você me soltar, senão eu lhe mato.